Super Show encerrou a programação dos 74 anos de emancipação política da cidade de Matinha. Uma superestrutura foi montada para receber um dos maiores fenômenos do forró. O Potiguar Raiz Saia Rodada fez a festa. Olha, é um prazer estar aqui na cidade de Matinha, trazendo meu forró, trazendo minha alegria. Uma expectativa não só minha, como toda a minha banda, está todo mundo preparado aí, que é praticamente começando o carnaval, né? Que é um show normal, mas que a gente já está se aproximando do carnaval, vai rolar um pouco de forró e um pouco do que a gente vai mostrar no carnaval. Estou trazendo muita coisa boa, muita alegria. Espero que a galera do Maranhão goste. A praça de eventos ficou tomada. O público cantou junto com Raí os grandes sucessos por ele gravados. Para nós é uma satisfação muito grande comemorar 74 anos do município de Matinha, finalizando com um grande show desta celebridade que é o Raí Saia Rodada. Então, vamos todos aproveitar que a festa é nossa. Um mega show para marcar os 74 anos da cidade de Matinha. Imensa, imensurável, recebendo um cara como esse, que é um ícone show da música brasileira na nossa cidade. É uma grande honra. A gente só quer agradecer primeiramente a Deus, em segundo lugar, a nossa prefeita guerreira do fogão Liné Daniel, e parabéns, Matinha. Passa, beijo, passa, cama, lembro de você e fujo, pensando solteiro, apaixonado e sem futuro. Parabéns, Matinha! É nóis, show!